Oi, pessoal! E aí, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje eu vou falar com vocês sobre a baunilha, né? É a orquídea vanília. Né? Então, tem umas coisas interessantes, né, sobre a baunilha. Olha só, as mudinhas que eu preparei. Né? Eu vou mostrar para vocês primeiro como que prepara o substrato para estar tá plantando ela, tá? Depois a gente vai, eu vou fazendo e vou comentando sobre ela, tá bom? Então, aqui, ó, eu tenho um pouco de turfa, né, que é aquela terrinha do mato, feita com, ó, tem até folhinha seca aqui, deixa eu jogar fora, ó, aqui é folhinha também, ó, pedacinho de madeira, tudo. Então esse aqui é aquele composto orgânico que a gente encontra debaixo de árvore, sabe? Vai caindo as folhas e vai formando esse composto orgânico. Isso aqui é muito importante para o cultivo da baunilha, tá? Aqui tem pedra, né, brita, que eu vou colocar, né? E essa aqui é terra, é humus de minhoca, né? Esse aqui é humus de minhoca feito aqui mesmo, né? Ó, tá vendo? Eu mesmo que faço. Tem até uma minhoca aqui, né? E também esse aqui, ó. Pus na caixinha. Ó, tá vendo? Ó, isso aqui são umas fibras que são folha do pé de pinheiro, sabe? Aqueles pinheiros que a gente pinta pro Natal, né? Pinta, fazer enfeite na época do Natal. Então, as folhinhas deles nessa época amarela e cai. Então, essa folha é um ótimo composto orgânico, né? Você mistura junto com o substrato, não serve só pra baunilha, não. Serve para vários outros. Outros tipos de orquídea, outras plantas em geral, porque ele é muito bom, eu gosto muito. Aí depois que você mistura tudo, vai ficar assim, ó. Aí a casca de pinos também, né? O casquinha de pino. Então aqui nesse substrato, ó, tá vendo? Aqui tem casca de pino, pedra brita, a fibra que eu falei, né? Tem a terrinha, ó, que é o húmus de minhoca, e tem a turfa. Então assim, aqui tem uma mistura boa de material material orgânico, né? Então vamos lá, gente, ó, aqui tem pedra, tá, pra nossa enter aqui, pra drenagem, tá? E como que a gente vai fazer, né? Vou fechar aqui. Então é assim, ó, quando vocês forem comprar a muda de baunilha, vocês têm que verificar uma coisa. Elas são compradas como estaquia, né? Que fala estaca, né? Como estaca, olha. Então, assim, quando vocês for comprar, nunca compra muda pequena. Ah, eu vou comprar uma muda desse tamanhozinho, assim, de 20 centímetros. Ou 20, né? 20 centímetros, 10 centímetros. Não. Compra sempre de 30 centímetros pra cima. Nunca compra menor, tá, gente? Por quê? Porque a baunilha, na hora do plantio, você já tem que plantar aqui, ó. Tá vendo o nozinho? Aqui tem um nozinho, dois nozinhos. Você tem que enterrar no substrato de dois nozinhos até três, tá? Ó, tem que enterrar o nozinho, porque é no nozinho que sai a raiz, tá bom? Se aqui não tivesse o nozinho, o certo seria você tirar esse pedaço aqui e deixar o nozinho, ó. Porque se você deixar essa parte aqui sem o nozinho, ó, sem esse nozinho aqui, esse pedaço aqui, ele pode encharcar de água, tá? Porque assim, ele não vai produzir nada, nem raiz, nem nada. Ele tá aqui, ele vai morrer. Então, ele pode apodrecer, né? E pode contaminar a planta aqui em cima e a planta pode morrer. Então, corta perto do nozinho, pega a canela, suja a canela no dedo assim, passa no nozinho, tá? Pra selar a abertura. E enterra, sempre de dois a três nozinhos, tá? Nunca coloca. Aí, por exemplo, ó. Se não tivesse esse nozinho aqui na ponta e tivesse só essa parte, você enterrasse só essa parte, pronto. Ela ia apodrecer, ela não ia enraizar no subsolo, porque a parte da raiz era aqui. Provavelmente ela ia dar a raiz aqui em cima, a raiz ia descer caçando o subsolo, porque essa parte aqui, como não tinha o nozinho, não ia enraizar, tá? Então, essa é uma coisa importante que eu falei pra vocês, tá? O tamanho da muda é importante. Não comprem muda muito pequena, tá bom? Porque senão vocês vão ter grande dificuldade no cultivo dela. Compra sempre grande, né? Ó, essa daqui, gente, vocês podem ver que ela tem a pontinha, ó. Tá vendo? Ó, a pontinha.
Essa daqui ela já não tem, ó, tá vendo? Aqui tá o pé, aqui tá a ponta. Quando você receber a estaquinha de vocês em casa, ela não vai estar durinha que nem tá essa, porque essa eu acabei de cortar, tá? Eu fui lá e cortei, ó, tá vendo? Então ela vai estar mais murchinha. Vocês tomam muito cuidado para que não plante ela de cabeça para baixo, tá bom? Porque eu já recebi foto de uma pessoa que plantou e mandou pra mim, e eu fui ver, tá? Tava plantadinha assim, tadinha, ó. Tá vendo? Que não tem como vocês verem, ó. A folhinha tá pra cima. Então, assim, tem que ver, tem que olhar bem olhado mesmo pra não ter o perigo de plantar ela de cabecinha pra baixo, tá bom? E sempre bom também, quando vocês for comprar, sempre comprar assim a ponta, tá? Não é necessariamente assim, ah, se eu não comprar a ponta, não vai pegar e vai morrer. Não, não é isso. Mas aqui ela já vai ter um crescimento rápido, então assim, ela não vai ficar esperando sair o broto aqui para depois o broto crescer e desenvolver. Então assim, já tem o broto, tá vendo? Então esse broto vai desenvolver mais rápido, tá? Do que se você comprar a estaquinha sem o broto. Mas também pode comprar também, tá gente? É só uma ideia, assim, um modo de agilizar o crescimento, tá? Ó, aqui vocês veem que ela foi, ó, tá vendo? Ela foi feita de uma estaca, aí saiu o brotinho aqui, que é essa ponta linda aqui, ó, tá vendo? É, gente, que nem eu falei pra vocês, né, a baunilha, ela é uma planta, como que eu posso falar pra vocês? Ela gosta muito, muito mesmo de material orgânico, né, ela gosta muito de composto orgânico, tá bom? Então, assim... Na natureza, né, quando ela tá na natureza, você encontra ela sempre assim, em mata fechada, tá? Locais pantanosos, sabe? Onde tem brejo, coqueirais, sim, tem que ter esses locais assim, que tem muita umidade no solo e muita umidade no ar também, tá? Então essa orquídea, ela precisa de um solo sempre úmido, e que tem assim um certo abafamento, uma certa umidade no ar, tá bom? Ela não gosta de sol, viu gente? Para vocês que querem adquirir a baunilha, não deixe, não plante ela no local onde pega sol direto, porque ela sofre muito, tá bom? Se vocês querem uma planta com as folhas assim, sempre verdinha, durinha, tem que ser em local que tenha o sombreamento 50%. Planta ela perto de uma árvore, de um tronco, né, de uma estaca, pega uma estaca assim de mais ou menos 1 metro, 2 metros, porque ela cresce muito, né? O tamanho dessa baunilha, ela cresce, gente, ela chega a mais de 10 metros, né? Eu já li falando que ela chega a 30 metros de altura, não sei, mas a mais de 10 metros eu achei que ela chega, tá bom? Então, sim, sempre em local assim, perto de uma árvore, sempre de uma estaca, alguma coisa tem que ter para ela subir, porque ela é trepadeira, tá? Nunca planta também a baunilha em vaso para deixar ela pendente. Ela não é uma planta pendente, tá, gente? Ela é uma planta trepadeira. Ela vai caçar sempre um local para subir, nunca para descer, tá? Então, assim, não plantar em vaso para despendurar achando que ela vai ficar pendente. Ela não fica, ela cai, depois ela faz assim com a ponta, ela fica com a ponta torta pra cima, tá? Porque ela vai caçar sempre um lugar pra subir, porque ela é trepadeira, tá? A adubação dela, gente, ela gosta muito, muito mesmo, que nem eu falei, de composto orgânico, mas ela também precisa de adubação foliar. Então, certo, de 15 em 15 dias vocês adubar ela foliarmente, tá bom? Pega a adubação foliar e aduba de 15 em 15 dias, tá bom? Eu vou plantando aqui, tá? Não, vou falar primeiro, depois eu planto, tá bom? Então, como eu tava falando dos locais dela, que tem bastante composto orgânico, né? Então é nesses locais, né? Mata fechada, né? E brejo, né? Locais pantanosos, assim, desse jeito que eu falei pra vocês, tá? São os locais que vocês encontram ela. Depois que vocês plantar ela aqui, né? Ela vai demorar de, em média, aí umas 6 semanas, mais ou menos, ou mais, pra poder pegar, tá, gente? Pra vocês puderem jogar enraizador pra que ela pegue rapidinho, tá bom? É bom, tá? Mas ela demora pra poder enraizar. Enquanto ela estiver enraizando, vocês não encharquem o substrato dela, não jogue muita água, deixa o substrato quase, não deixa secar,
Quando ele estiver quase seco, vocês vão lá e rega de novo, porque nessa fase elas apodrecem com muita facilidade. E se elas forem pequenas, elas apodrecem mais rápido ainda, né? Porque aí se você colocar muita água, ela apodrece. Se você errar, ela seca muito rápido. Porque como ela é muito pequena, então assim, ela não segura muita umidade. Então ela seca mais rápido, tá bom? Então assim, por isso que é importante ter uma muda grande, de mais de 30 centímetros. Né? Depois de 30 centímetros, não importa se ela vai ter 1 metro, 2 metros, assim, não tem problema, tá? Mas ela tem que ser grande. Tá bom? Principalmente se você for plantar ela no seu quintal. Tem uma árvore linda, você vai plantar no seu quintal, é preferível que ela tenha em média 1 metro, mais ou menos. Se for plantar em vaso, né, mais ou menos assim, uns 30 centímetros. Tá bom? E a floração dela, tá, gente? Demora também. Depois que plantar aqui, né, se plantar ela no quintal, na cova, no chão, ela floresce mais rápido do que no vaso. No vaso ela precisa de mais cuidado, precisa de mais rega, precisa de um local adequado, precisa de luminosidade, né? Sempre quando vocês for plantar, vocês procuram aí no ambiente de vocês um local que seja, que pega sol à tardezinha, né? Ou de manhãzinha, nunca o solzão do meio do dia, porque ela não suporta, tá? No orquidário tem que ter pelo menos um sombrite ali de 50%, tá? Pra ela não pegar aquele sol direto, tá? Senão ela vai ficar feia, tá bom? E ela demora, depois do plantio, gente, ela demora uns 6 anos para florir, porque ela tem que crescer, né, e ficar adulta, né? Ela tem que amadurecer a muda para poder florir, tá? Então, assim, não adianta vocês plantar e com 3 anos vocês estão ansiosos para que a planta dê flor, tá? Ela, mesmo ela sendo assim estaca de planta adulta, ela demora para florir, tá bom? Ela vai demorar aí uns 6 anos mais ou menos para florir se tiver no vaso. Agora, se tiver fora do vaso, ela demora um pouco menos, tá? Aí eu já não sei mais ou menos quanto tempo ela vai demorar, mas em menos de 2 anos, praticamente ela não floresce, menos de 2 anos. Então, depois de 2 anos, plantada no chão, ela pode florescer, tá? Então, e plantada no vaso, vai demorar uns 6 anos para florescer, tá? Então, vamos ver. Eu já passei o que eu queria passar para vocês, né? Sobre a adubação, né? E sobre o local dela, né, que ela não gosta de locais com sol muito quente, tem que ser sempre úmido, tá? Ela gosta muito de água, então assim, regar todos os dias, tá? Depois que ela pegou ali, tá pegadinha, todos os dias regar, tá bom? O substrato dela tem que ser um substrato mais leve, né? Ó, cheio de composto orgânico, tá? Pra que senão ela não vai pra frente, não plantar ela só em casca de pino, só em carvão, tá bom? Ou só na terra, tá? Tem que ter o composto orgânico, porque é a alimentação dela. Tem que imitar aonde que ela nasce, né? Que eu nem falei pra vocês, né? Embaixo de árvore tem muito composto. Cair aquele composto ali, forma aquela camada, é onde ela retira os nutrientes dela. Porque além das raízes dela que tá no chão, tem algumas raízes que desce pro solo, e encosta no solo e absorve os nutrientes do solo, entendeu? Então, assim, quando você planta ela no vaso, você tem que proporcionar para ela isso. Então, assim, por exemplo, de 2 em 2 meses, ou de 40, ou menos, assim, você vai ver lá, você tem sempre que estar substituindo a camada orgânica em cima do vaso. Sempre pegando um pouquinho de material orgânico, gente, não precisa ir na loja comprar. Pode ser assim, ó. Vai ali no fundo do quintal, pega a folha, amassa a folhinha assim, coloca ali, dá uma ajeitadinha. Põe um pouquinho de pó de café para secar, tá? Se não coloca ele molhado não, gente, põe ele para secar, depois vocês jogam. Aí quando vocês regar, ele vai soltando os nutrientes devagarinho, então ela gosta também, tá? Esse negócio do pó de café, sempre que vocês for colocar o pó de café na plantinha de vocês, deixa ele secar, tá bom? Porque ele costuma juntar muita formiga por causa do açúcar, porque geralmente a gente usa o pó, né? Depois a gente põe na planta. Então quando for pôr, deixa ele secar, né? Deixa ele ficar bem sequinho, aí vocês pega e coloca na planta, né? Se vocês acabar de fazer, por exemplo, vai jogar, já corre, põe na planta, junta formiga, junta mosquito, junta um monte de bichinho, tá? Então deixa secar primeiro, tá bom? Vamos plantar, gente. Que nem eu falei pra vocês, olha, os nozinhos aqui, ó, tá vendo? Duas raízes, ó, as raízes só dá nos nozinhos, tá vendo? Por isso que é importante deixar o nozinho. E nunca deixar, se tiver, que nem eu falei, se tivesse tirado esse nozinho, tirasse essa parte, deixar só o nozinho, tá bom? Então vamos plantar. Eu vou enterrar 2 nozinhos, tá? Coloca ele assim mais deitadinho,
tá? Vou colocar um pouco de substrato, ó. Aí coloca em cima, tá? Vamos plantar. Deixa, enterra bem, tá? Nunca esquecer, ó. Aí depois que vocês plantar, coloca bem aqui, bem firme, tá? Pode ver, ó, as folhinhas da fibra que eu falei. Aí, plantou, bem plantadinho. Aí que precisa, ele vai ficar pendente. Para que ele não fica caindo, eu ponho uma estaquinha. Aqui no vaso eu fiz essa aqui de bambu, tá? Ó. Põe aqui e aí vocês pegam e... Aí vocês veem pra que lado, ó. Tá vendo que ela tem até as voltinhas já, ó. Que ela tava lá já encostadinha no outro. Aqui tem que ser com muito cuidado, tá? Ó, já tá aqui. Vamos pegar aqui. Tem que ser com cuidado, com cuidado. Ó, pronto. Viu? Porque ela é bem molinha. Bem molinha mesmo. Essa que eu nem vou prender com coisinha, porque ela sozinha já tinha, as coisinhas ela já se enrolou, né? Ó, firma bem a estaquinha, aperta, né? Aí o que é bom, vocês pegam o material, como é que fala? O compostor e colocam, ó, tá vendo? É fibra, então eu vou colocar aqui. Eu colocando aqui, esse substrato, ele sempre que eu regar, ele vai ficar com umidade. E essa aqui... É o compostinho orgânico, tá? Coloquei e pronto, tá? Agora, nesse primeiro momento, gente, eu não vou colocar adubo orgânico, que nem torta de mamona, farinha de osso. Vou esperar, depois que ela já tiver pegadinha, né? Aí eu coloco a torta de mamona e a farinha de osso, que é um composto orgânico muito bom e oferece os nutrientes que ela gosta, fora essas coisinhas. Vocês saiu para passear, tem lá a plantinha de vocês. Achou um pauzinho podre, umas folhinhas, põe numa sacolinha, leva, chega lá, vocês pegam e joga assim no pé da baunilha. Nossa, ela vai adorar, tá bom? O que que eu ia pegar ali? Ah, não é nada. Então é isso aí, gente. Tá pronto a mudinha da baunilha, né? Agora é só esperar 6 anos, mais ou menos, né? De 5 a 6 anos para ela florir, tá bom? Então, é isso aí. Deixa eu pôr ela aqui. Então, pessoal, eu vou deixar o meu WhatsApp, tá? Abaixo do vídeo, pra quem quiser entrar em contato comigo, tá? Pra fazer algumas, perguntar alguma coisa, né? Pra dar alguma sugestão, qualquer coisa assim desse jeito, tá? Só não vale entrar lá pra poder, pra brigar. Não concordou com uma coisa, aí vai e briga, né? Não, isso não, tá, gente? Eu recebi algumas mensagens meio estranhas esses dias, tá bom? Então, pessoal aí que não quer dar, não quer fazer uma crítica, que ajude, né? Eu não ligo em receber crítica, não, tá? Eu até agradeço. Pessoal, vai, Fran, você errou nisso, errou naquilo, né? Eu até agradeço que da próxima vez eu conserto, tá? Mas não pode faltar com respeito, né, gente? Não pode exagerar na dose, né? Então, é isso aí, tá bom? Então, quiser me chamar no WhatsApp, será sempre bem-vindo conversar comigo, a gente conversar, trocar ideia, tudo isso, tá? Mas sem exagerar, tá? Sem exagerar na dose. Tá bom? Então, gente... Ah, e tem a rifa também, tá? Então, semana que vem eu vou abrir a rifa, tá? E vou desejar boa sorte pra todo o pessoal que comprou, né? A rifa. Ainda tem alguns números ainda pra sair, tá? Ainda tem também algum pessoal que ainda não fez o depósito e que ainda não me avisou ainda que se eu posso passar os nomes pra frente ou não, tá, gente? Por favor, tá? Quem é... Se acontecer alguma coisa, algum imprevisto, por favor, me avise. Porque eu preciso saber, né? Pra mim saber se eu posso passar os números pra frente ou não. Os nomes, né? Então é isso aí. Um beijo pra vocês.